Salve galera sonzeira, apaixonado pelo áudio do meu Brasil. Faz dia que eu não posto um vídeo. E aí hoje eu resolvi postar um vídeo pra mostrar pra vocês o meu sonzinho. Eu tô aqui dentro do carro, o meu sonzinho de propaganda, né? Que eu fiz o vídeo, eu disse que ia ficar postando alguma coisa sobre ele, mostrar pra vocês como que faz um sonzinho pra propaganda. E aí nunca mais eu tinha postado um vídeo, né? E hoje eu resolvi mostrar pra vocês. Bom, eu ainda preciso fazer algumas atualizações nele. Ele tá bem básico, né? O som. Eu fiz ele, não deu tempo nem pra mim pintar ele, porque naquela época eu tava fazendo muito rápido pra usar na campanha política. E eu nem pintei, só joguei em cima do carro, montei ele, botei só um prime nele, um batido de pedra e ficou no ponto, né? Pra usar lá na propaganda política. Aí acabou que eu nunca mais tirei ele do carro. Sempre tá aparecendo uma propagandazinha e eu tô fazendo. Mas logo eu vou fazer uma atualização. Vou tirar ele, vou pintar. E vou também... Eu quero trocar o drive fenólico e também a tweet, que ele tá com uma tweetzinha. Eu quero botar uma... Ou colocar outra tweet, uma de modelo bem mais antigo, ou então usar uma TI logo. Eu também tô tocando com ele, eu vou mostrar pra vocês o modo. Eu vou trocar também. E aqui é o rádiozinho que eu uso nele, ó. Eu ainda não tenho mesa, entendeu? Tô usando só com a mídia gravada. Quando eu preciso usar um microfone, eu peço uma mesa com o meu sobrinho emprestado, que ele também tem um som. E aí eu instalo. Mas eu vou mostrar pra vocês como é que ele tá, as potências dele, que tá botado ali no painel. Ainda ele tá, como eu disse, tá improvisado. Mas eu vou fazer um negócio bem bacana com ele. Eu vou trocar o módulo também. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha aí o que eu uso para tocar o som. Essa TS800, aquela T700 eu coloquei ela, mas depois eu tirei, que eu também não havia necessidade de usar ela, né? Eu botei ela só para tocar os drives fenólicos. Aí eu tô usando essa para tocar tudo. Processador um Taramps desse mais novo, que tem um limite de pico e arremesso. Tem um barramentozinho, um voltímetro. Tem uma bateria aqui embaixo. Aqui não vai ser mudado tudo, né? Vou fazer um negócio bem diferente. Eu vou colocar o som para tocar para vocês verem. Eu coloquei só um pedacinho da música, porque eu fiquei com medo de ter direitos autorais. Eu vou
adiantar ela um pouquinho aqui pra mim mostrar pra vocês. Pera aí. Aqui dentro do carro para terminar de ouvir o vídeo. Assim, o som ficou tocando bem legal. Tem uma qualidade boa e tocou até com uma pressão sonora boa também. Tem agradado muita gente. Então é isso, galera. Logo eu vou fazer outro vídeo mostrando a atualização que eu fiz nele. E vou botar para tocar algumas músicas. Vou fazer uma playlist de música para tocar uns pedaços, né? Pra não ter aquele negócio de direitos autorais e tal. Mas é isso, galera. Muito obrigado. Fique com Deus. Deus abençoe. E você que gosta desse conteúdo, se inscreva no canal, deixa o like. Porque aqui nós vamos tentar falar de áudio, né? Pelo menos tentar. Áudio profissional, automotivo. Então é isso, galera. Até mais, viu? Fique com Deus. Deus abençoe a todos. Tchau.